Boa noite. Vamos abrir as portas do nosso sanatório. É noite da ala infantil. Mas é claro que as crianças grandes são muito bem-vindas. Os caboclos, os ribeirinhos, todo mundo que vive na Amazônia sabe que quando um grito alto ecoa na floresta, é porque uma pinguari está caçando. E o mais legal é que ele caça caçadores. Quando eles ouvem o grito, pensam que são outros caçadores precisando de ajuda e vão ao encontro deles. E aí, são eles que vão precisar de muita ajuda, porque já vão estar cara a cara com uma pinguari. E aí são devorados. Suas armas não servem para nada nessa hora, já que uma pinguari consegue dilatar o aço e inutilizar qualquer uma delas. Quando ele persegue algum caçador, é um grande caos, porque não é nada discreto. Ele vai derrubando tudo que tem pela frente e causa uma sensação de pavor tão grande que poucos escapam. Esses poucos que conseguiram escapar ficaram aleijados ou com muitas cicatrizes pelo corpo. Isso claro, sem contar que perderam toda a valentia e nem se atrevem mais a caçar. Segundo dizem, é um gigante peludo com um único olho na testa e a boca no lugar do umbigo. Tem também aqueles que dizem que já o viram e que ele lembra muito um macaco. Só que muito grande, com cerca de 2 metros de altura. Tem garras longas e afiadas, parecidas com a do bicho preguiça, além de um tipo de armadura, igual ao casco de uma tartaruga. Dizem também que tem um cheiro ruim, muito forte. E ele só gosta de caçar durante o dia. As origens de uma pinguari variam. Os índios acreditam que um velho pajé teria sido amaldiçoado e condenado a viver para sempre isolado na floresta. E tomou essa forma, para proteger a mata, os animais e também manter distância das pessoas. Já outros dizem que os mapinguaris são espíritos de velhos índios, que por algum motivo teriam sido desprezados ou abandonados ou até fugido das tribos. Escolheram viver nas matas sob essa forma. Mas não são somente os caboclos, os ribeirinhos e os índios que acreditam na existência de uma pinguari. Ele também é estudado, pesquisado e procurado por criptozoólogos que dizem se tratar não de um monstro fictício, e sim de um criptídeo. O biólogo David Oren, gerente da Nature Conservation do Brasil, publicou recentemente um artigo na revista especializada da União Internacional para a Conservação da Natureza que uma pinguari pode, na verdade, ser o último representante das preguiças gigantes, que realmente existiram. Eram mamíferos pré-históricos que estiveram por aqui há mais de 12 mil anos. E o melhor, talvez ainda existam, bem escondidos na floresta amazônica, porque há relatos de marcas de garras de alguma criatura muito forte e muito alta nas árvores. Tomara mesmo que estejam por lá e almocem, jantem e façam um lanchinho com todos os caçadores. Semana que vem eu volto para abrir de novo a ala infantil. Doutora Plague, fechando as portas do sanatório. Boa noite. Vão dormir, criançada.